Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, passei aqui o dia com o Lúcio, certo? Certo, Lúcio? Certo. O Lúcio estava explicando aqui, pessoal, sobre as dores que ele tá tendo na nuca, certo? Eu tô segurando aqui, certo, que eu não trouxe aqui a lanterna de pra clarear aqui, então tá dessa forma aqui. Mas o Lúcio tá aqui ao lado, certo? Vou tentar focar aqui nele aqui, ó, certo? O Lúcio tá aqui, beleza? Então eu tô colocando a mão aqui para que vocês consigam ver aqui, certo? A gente aqui, beleza? Então o que acontece, pessoal? Para quem ainda não assistiu o vídeo aí durante o dia, assista aí, tá? O link vai estar na descrição, certo? E sem mais aqui, continuar rápido aqui, por quê? O Lúcio estava explicando para mim aqui durante o dia, certo? Que ele teve fortes dores, dormiu de um lado da cama, acordou do outro. Faz muito tempo que eu não vi o Lúcio. Feliz por estar vendo ele aqui, tá? É o seguinte, pessoal. Fiz a filmagem aqui, teve um barulho aqui na casa dele durante o dia. Passamos um tempo, eu esperei anoitecer aqui, certo? E a gente vai estar caindo para dentro aqui para ver o que consegue, certo? Eu espero ajudar o Lúcio em muitas coisas, até porque ele disse que tá sentindo fortes dores na nuca. Ok? Disseram até que é o ventilador, mas não é isso, Lúcio? Não, é o ventilador, não, que faz 3 dias que eu não uso mais o ventilador. Aí, ó, para vocês verem, correto? Então é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. A gente vai estar entrando aqui agora, certo? E ver se eu consigo sentir algumas energias ou algo do tipo. E é isso. Ah, bom. Vamos entrar, né, Luz? Pode estar entrando? Pode. Vou apagar aqui a luz porque tá acesa ali, certo? Tá limpando o pé aqui. Posso estar entrando? Dá licença, viu? Opa! Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, impressionante. Que vocês não tem noção. Vem cá, Lúcio. Levanta, Lúcio. Não pode ficar assim. Levanta, Lúcio. Senta aqui no sofá. Senta aqui. É isso, cara. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante aqui a reação, tá? Cara, você é louco. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada. Cara, a cadeira arrastou aqui por imediato. Cara, é impressionante. Cara, é impressionante. Eu vou estar colocando a câmera. Eu vou ter que desligar, pessoal. Tá? Eu preciso dar uma atenção aqui pra ele. Certo? Eu preciso dar uma atenção. Não tem como ficar assim. Certo? Mas vai ser rápido. Não adianta. E é isso aí. Bom, pessoal, passei o tempo aqui, tá? Eu acendi a luz aqui, a luz apagou, vocês viram o que aconteceu. O Lúcio tá aqui ao lado, certo? O Lúcio me falou que sentiu que ele viu uma luz forte. Acredito que deve ter sido a hora que ele olhou pra cima, certo? E dores no corpo, e depois ele não lembra mais nada. Foi isso, Lúcio? É, sentiu uma luz forte e dor aqui assim, depois não vi mais nada não. Aí, pessoal, pra vocês verem, tá? O local aqui teve essa manifestação, infelizmente aconteceu isso com ele. Eu tive que fazer um corte aqui no local, certo? E nesse corte que eu fiz aqui no local, eu dei uma assistência pro Lúcio, porque ele não tava legal, certo? Cara, o Lúcio tomou um pouco de água, veio aqui, sentou novamente, tá? E nesse tempo aqui, cara, eu acabei escutando barulhos aqui no lugar, certo? Essa luz apagou, cara, foi impressionante. Eu tava aqui pro lado de fora, certo? Cara, foi impressionante o que aconteceu. E o que aconteceu com o Lúcio? Vou tá virando aqui. Pessoal, pelo que eu entendo e que eu já vi, muitas pessoas... Opa! Cara!
isso, Lúcio. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, vem, Lúcio. Vem, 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 vem. Vem, sai na frente, sai na frente, sai na frente. Cara, você é louco? Cara, olha isso, Lúcio. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, Lúcio. Olha isso, olha isso. Opa, opa, opa. Vem pra cá. Vamos fazer o seguinte. Você não vai entrar aí agora. Eu vou entrar sozinho aí no local. Só que você vai vir pra cá, certo? Vamos descer aqui com cuidado aí pra não cair. Vou deixar o Lúcio, pessoal. Vou deixar o Lúcio aqui um pouco mais afastado aqui do local, certo? Onde eu vou estar entrando aqui agora. Sozinho nesse lugar, certo? Porque eu acho que não é legal o Lúcio estar ali nesse momento, ok? Certo, Lúcio? Você, o que, que você vai fazer? Tá? Você vai ficar aqui agora, certo? Eu vou estar entrando sozinho ali no local, certo? Tá bom? Você não pode mais passar por esse tipo de coisa, tá? Porque não é bom pra você. Isso fica na sua cabeça. Não. Cara, dá uma olhada nisso, Lúcio. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante, cara. Dá uma olhada nisso, Lúcio. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, é impressionante. Cara, é impressionante. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Vem, Lúcio, vem. Acho que tá perseguindo nós. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Meu Deus. Vem, Lúcio, vem. Meu Deus, acho que tá perseguindo nós. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Fica aí, Lúcio. Lúcio, você fica aí, tá? Você fica aqui, certo? Eu vou estar ligando o aparelho aqui, ok, pessoal? Cara, é impressionante. Deixa a câmera focar aqui, certo? Essa câmera precisa focar. E olha isso, olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Olha aqui, ó, pra vocês verem. O Lúcio tá lá, tá, ó. O Lúcio tá lá, e olha o aparelho. Olha o aparelho, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, olha isso, pessoal. Olha o aparelho, ó. Opa, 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 opa. O aparelho parou. Ô, Lúcio, se aproxima aqui de mim, por favor. O aparelho deu uma sossegada aqui agora. Eu tô usando uma única lanterna de testa aqui, pessoal, porque eu não imaginei que eu ia filmar aqui. Olha isso, Lúcio. Olha isso. O aparelho parou nesse exato momento. Meu Deus. Cara, é impressionante. É impressionante mesmo. Perseguiu nós de lá aqui, né? Cara, e olha isso, Lúcio. Dá uma olhada. E o aparelho parou, pessoal. O aparelho parou, eu vou estar desligando aqui, tá? Qualquer coisa eu retorno aqui com o aparelho, certo? Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, tá? O Lúcio tá aqui do meu lado, não é, Lúcio? Cara, foi impressionante o que aconteceu. Cara, é impressionante, pessoal. Porque essas coisas acontecem, certo? O Lúcio... Opa, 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 opa. Vem, Lúcio. Vem, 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 vem. Vem aqui comigo. Vem aqui comigo. Cuidado, não cair aí. Pode ir.
Vem, Lúcio. Vem aqui comigo, tá? Cara, foi impressionante. Senta aqui, Lúcio. Senta aqui, por favor. Isso, fica aí, tá? O Lúcio vai ficar aí, tá, pessoal? Cara, é impressionante o que aconteceu. Cara, eu vi essa janela abrindo lá pro lado de fora, o Lúcio junto comigo. Ele viu. Cara, é impressionante. Opa. Cara, e olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, opa, cara do céu, olha aqui. Cara, impressionante, pessoal. Cara do céu, ouvi algo aqui do lado dele, pessoal, vocês não tem... Opa, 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 escuta, escuta, escuta. Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Cara do céu, olha isso. Cara, você é louco. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, eu tô inteiro arrepiado, pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Cara, é impressionante. E olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, impressionante. Opa. Vem comigo, Lúcio. Vem comigo. Nós vamos pular de fora aqui, ó. Cara, impressionante, pessoal. O Lúcio tá aqui do meu lado. O Lúcio tá aqui. É isso. É o seguinte, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Fortes dores, não só aqui em mim, como no Lúcio. Certo? Cara, impressionante aquilo ali. Tá? Eu vou estar passando um tempo com o Lúcio aqui. E dando uma assistência pra ele. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Thank you.
sola, um perfume na angústia de poder te ver. Agora em meus braços eu tenho você. Para a vida eterna vou te ter. Memória sobrenatural. Sobrenatural.